E aí pessoal, beleza? Já que eu tô aqui, resolvi mostrar o nosso pedacinho de terra aqui no sul da Bahia. Nós já vimos no vídeo anterior a fazenda lá na abandonada aqui do vizinho. E aproveitar e mostrar aqui um pouquinho da nossa. Serve até de documentário para os futuros aí, né? Nossos filhos e filhas. Bom, é isso aí. Nós estamos aqui na fazenda Itapiranga. Inicialmente fazenda do senhor Pedro Augusto da Silva, meu avô já falecido. A história dessa fazenda aqui é interessante porque meu avô fez um contrato com um senhor que se tornou deputado por muitos anos aqui no sul da Bahia, chamado Oswaldo Souza. Então o contrato era o seguinte: lá numa determinada fazenda, o meu avô desmatou, lá na década de 60, 70 mais ou menos, desmatou uma área, plantou mandioca, depois plantou banana e plantou cacau, deixou a roça pronta. É, como parte do pagamento, o senhor Oswaldo Souza deu esse pedaço de terra aqui a ele. Aqui para cima, 50 hectares, fazendo divisa com a fazenda lá do seu Tonico. Mandou construir essa casa, trouxe um mestre de obras de fora, de longe, para construir essa casa que minha mãe hoje está reformando, que estava praticamente abandonada. E ali ele fez uma barcaça. Aqui meu pai fez a casa dele, fez a casinha, né? Tô me lembrando daquela música, de Luiz Gonzaga, Sala de Reboco. Fala assim: é, ex-colega, vou dar uma casada, vou fazer minha casinha amanhã. Essa casa aqui foi feita desse jeito. Meu pai pediu ajuda dos irmãos da minha mãe e eles fizeram essa casa. Aqui ainda tem 8 de 83, 8 do 11, provavelmente, né? De 83, o meu tio Quinho escreveu aqui. Então fez essa casa, ficou morando aqui com meu avô e ele, né? E os irmãos também fizeram outras casas por aqui pela fazenda, que muitas delas já nem existem mais. E por fim, meu pai, quando herdou a parte dele, fez essa pequena barcaça que é usada para secar o cacau da roça que era dele e agora é nossa. Mesma estrutura. Escuro, acho que não dá nem para ver. Tá não. Mas é a estrutura de tela, essa tá precisando de uns reparos, sim, está. E o secador, aqui, esse secador tá precisando de um reparo também. Apesar da gente estar num lugar no sul da Bahia, é um lugar aqui com restrição de água muito forte, no sentido de água potável para beber, né? Para consumo humano. E a gente tinha esse problema aqui até hoje. A gente vinha enfrentando, até alguns dias atrás nós vimos enfrentando problema sério. Aqui é a puxadinha que meu pai fez, uma espécie de cozinha. Retornando à questão da água, a gente vinha enfrentando problema sério de água, até que minha mãe resolveu, guerreira do jeito que é, que Dona Isabel Cristina, vou te contar, viu? Deixa eu abrir aqui. Agora não tem mais problema com a água. A água chega aqui por gravidade e é uma água saborosíssima. Tem um pouquinho de matéria orgânica, mas cai aqui 24 horas por dia. Essa água já esteve aqui na casa do meu avô há muitos anos atrás e hoje ela está aqui com a gente. Custou quase 600 metros de mangueira de meia polegada e agora a gente não tem mais problema com a água. Aqui é o fundo da roça. O meu pai plantou essa roça. Aqui é o cacau. É praticamente o que move esse sul da Bahia ainda. Pé de cacaueiro, para quem não conhece. Muita gente não conhece, né? Conhece os chocolates da Copenhague, mas não sabe de onde vem o produto. Tá aqui as flores do cacau. E aí, a roça tá relativamente bem cuidada, né? Tem uma característica bem importante dessa região aqui, é que tem muitas orquídeas mesmo, assim, no pé de cacau e tudo mais. Então a gente, como vocês viram nos vídeos aí, a gente sempre tá tirando orquídea em tudo quanto é lugar aqui. Aqui tá cheio de orquídea, ó. Isso aqui,
essa touceira mesmo aqui, uma orquídea. Aqui, ó, matando o pé de cacau e orquídea. Dá até pra perceber? Consegue ver? Dá um zoom aí. Opa, pronto. Orquídea. E essa planta aqui, é a noz de cola, ou a cola nítida. E foi eu e Dona Mirella que plantou. Fizemos a sementeira. Pegamos a semente, enchemos os saquinhos. Fizemos a sementeira. E meu pai tratou de plantar ela aqui na roça. Então tá aqui, ó. Olha ali, Javá. Os cachos que tá dando pra dar fruto. E aqui é o fruto dela. O pessoal de casa de produtos naturais deve conhecer isso aqui. Chamada noz de cola. O cola nítida, né? O nome científico. Nós plantamos cerca de 1000 pés dessa aqui na roça. E tá aí. Então dizem que você tem que ter um filho, você tem que ler um livro e tem que plantar uma árvore. Bom, o filho eu já tenho, leio o livro, já li alguns, e árvore a gente plantou mais de 1000. Então já cumpriu a sina na terra, mas não quero ir embora agora não, quero ficar aqui um pouquinho mais. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Isso aqui, pessoal, é um jequitibá. Tá certo? É um jequitibá. É uma das árvores mais bonitas que eu conheço. Eu tô andando aqui em cima das raízes. Olha o senhor jequitibá. E aí, se ligou? É uma senhora árvore. Olha a altura dessas raízes. Essa raiz se estende até lá. Então isso aqui é um jequitibá. Ali tem um vinhático. E por aí vai, né? Pessoal, é uma árvore incrível. Aqui na Bahia tem um jequitibá que tem mais de 1000 anos. E esse aqui eu acredito que ele, pelo menos, eu acho que ele já estava aqui quando Cabral desembarcou lá no Porto Seguro, hein? Eu acho que quando rezou a missa, pela primeira missa aqui no Brasil, eu acho que ele já estava por aqui. Então eu estimo que ele deve ter pelo menos uns 500 anos. É um senhor ser. É uma árvore incrível. Impressionante. Vocês tinham que estar aqui para ver. Quem é fã de novela, na época que novela era boa, na novela Renasci, que contava a história do cacau, e era um costume, aquilo não foi coisa da ficção, era realmente um costume do fazendeiro. Vinha até o pé de jequitibá, num canto como esse aqui. Num canto como esse aqui, ou onde as raízes eram mais abrigadas, que seria no caso isso aqui, ó. E aí ele vinha e enfincava um facão. E aquilo, segundo a crença, né, do fazendeiro, aquilo fechava o corpo dele e ele não era atingido por mais nada, nem por bala, nem por nada. Ele ficava ali protegido naquela sombra do jequitibá, né? Enquanto o jequitibá estivesse vivo, ele estaria vivo também.
Então tem uma cena interessante na novela Renascer, que o Marcos Palmeiras vem e arranca o facão do Jequitibá para poder o pai morrer, né? E o facão já está todo corroído ali com o passar dos anos, né? Então ou o indivíduo, ou morria a árvore, ou morria o facão, no caso, né? O facão se deteriorava. Então era numa raiz dessa que se abrigava o facão como esperança de se manter o corpo fechado. Incrível. Tem cada torceira de orquídea aí em cima que vocês não fazem ideia. Pessoal, a título de informação, esse clone, isso aqui é um pé de cacau, foi clonado, tá? E esse clone quem desenvolveu foi meu pai, seu Claudinho da Silva Miranda. E ele produz bem, é um bom clone. Tem um outro famoso que ele produziu, esse aqui foi o primeiro pé de cacau que ele produziu. E esse pé de cacau aqui já doou muita, muita, muita haste para fazer reprodução em outros locais. É um pé de cacau excelente. Aqui na região, o pessoal conhece como cacau de cal. Ele tem uma característica interessante. Ele não dá vassoura de bruxa. E a cabaça dele é pequena, mas é cheia de amêndoas. Tá vendo? As amêndoas grandes. Os maiores dão entre 47 e 48 amêndoas. Aqui o famoso cacau de cal. Esse foi o primeiro. Aqui a gente está na casa que era do meu avô, ali era a barcaça, mas já virou ruína. E agora a casa. Minha mãe está arrumando tudo aqui. Já chegou até uns trem modernos para aqui, ó. Mas o telhado já foi arrumado. Aqui era o quarto do meu avô. Já foi arrumado. Tem uma telha que quebrou ali, mas precisa organizar. Tá ficando bonzinho, vai ficar legal. Tem escrito que vai poder até vir passar uns dias aqui. Quem será, hein? A última vez que eu vim aqui tinha muito morcego, tinha tanta coisa. Agora tá arrumando a casinha. E você escrito, quando vier passar os dias aqui, se preocupe não, tem banheiro aqui, tá? Deixa eu mostrar aqui. Vai ter banheiro, então. Vai ter banheiro com água quente. Aqui era o fogão que era da minha avó. A gente está organizando chaminé, fogãozinho de lenha da minha avó. E aqui era o forninho. Minha avó Jardelina. Ah, detalhe aqui, deixa eu tirar a fechadura. Opa! Olha aí, pé de cacau. Aqui vai ser um chuveirão barra orquidário, né? A gente vai preencher de orquídea aqui na lateral e colocar o chuveiro. Esse aqui foi um dos primeiros pés de cacau que meu avô plantou. Esse aqui diretamente foi plantado por ele mesmo. Uma bela imagem, né? Olha lá, vamos lá. O que eu acho mais interessante aqui
É a vista. É uma vista linda, incrível. Como de costume, muitas janelas naquela época se fazia assim, né? Mas certamente, se acordar pela manhã e ter uma vista como essa, é um negócio muito bom, né? É isso aí, meus amigos. Muito obrigado você que assistiu até aqui. Esse é um pouquinho da fazenda que foi do meu avô, foi do meu pai e agora é nosso. Lembra daquela música do Ademário Coelho? A casa que vovô morou, meu pai herdou e passou para mim. A casa que vovô morou. Só que isso aqui a gente não vai vender, não. Mas meu avô passou os bons dias aqui. Muitos filhos, muitas decisões importantes foram tomadas aqui. Esse pé de jaca era só uma mudinha pequena e hoje já é esse senhor aí. Telha antiga. É isso aí. Logo, logo tem escrito que vai poder vir passar uns dias aqui, hein? Relaxando no sul da Bahia. A gente está relativamente perto da praia, 80 e poucos quilômetros. Dá até para ir na praia um dia, tomar um banho e voltar, né? É isso aí, pessoal. Muito obrigado você que assistiu. Muito obrigado você que é inscrito no canal. Você que não é inscrito, se inscreva, tá certo? E não esqueça de ativar aquele bendito sininho. É aquela mendigagem que a gente faz sempre, tá bom? Para finalizar, quero dizer que essas janelas aqui, elas foram feitas com madeira daqui da fazenda. Madeira que caiu. Caiu aqui, a gente retirou e mandou fazer as janelas. No padrão de como era antigamente, né? Como meu avô fez, as janelas eram nesse padrão aqui. Ficaram muito boas, né? Aqui é faveco com algumas partes de vinhático. Beleza? É isso aí, pessoal. Um grande abração, direto aqui da região do Cacau do Sul da Bahia. Até a próxima. Valeu. Fica aí com essas belas imagens.